panda. Panda, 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 I got broads in Atlanta. Twisted the lean in the family. Credit cards in the scammers. Hitting the licks in the banner. Legacies, family. Wait and see, look like a panda. Going out like a Montana. Honey killers on the helmets. Legacies, family. Wait and see, panda. Pocket smoke, Danny. Selling ball, candy. Bola bem na esquerda aqui pro Moraes. Imprimiu velocidade no lance para cima do Giménez e deu um tapa na bola pro Giba. Chegou na área. Devolução! Gol! Moraes, camisa número 11. E o Brasília vai a passos largos em direção às oitavas de final da Sul-Americana. E o Moraes toma distância para a cobrança. 5 minutos do segundo tempo. Moraes levantou, passou, vem o desvio. Gol! E faz um gol importantíssimo, Brasília. 1 a 0 para cima do Goiás. Vai para cima da marcação, Patrick escapa, Heré na linha de fundo. Olha o cruzamento, Bruno Moraes. Napolina empata. A Napolina 1, Goiás 1.